fazer silêncio, virar para frente e prestar atenção. Vamos fazer a correção aí das avaliações de ensino religioso, geografia e história do nono ano. Avaliação diagnóstica aí do CEMEP, da Prefeitura Municipal de Pernambuco. Então, começando com o ensino religioso, a primeira questão. Uma das características do ensino religioso é proporcionar a reflexão e a construção de conhecimento, no sentido de ampliar a consciência e a capacidade de construir um mundo melhor para todos. Então tem uma tirinha aí do Alexandre Beck. Beck aí não é Beck, vocês imaginam. Beck é o sobrenome dele. Ele que criou a tirinha do Armandinho, foi? Isso. Não, sua mente é pura. Não. Eu pensei na minha mente pura. Artigo 1º. Todas as pessoas nascem livres e iguais em dignidade e direitos. São dotadas de razão e consciência e devem agir em relação umas às outras com espírito de fraternidade. De acordo com a tirinha que traz o artigo 1º da Declaração Universal dos Direitos Humanos, marque a alternativa que não, ou seja, que está errada, que não corresponde à análise. O ser humano é limitado? É essa que não corresponde, né? As outras duas correspondem. Então, é a A. Quantas pessoas acertaram aí? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, o ser humano tem muitas habilidades, inclusive é transformar os espaços em que vive e cuidar do outro. O ser humano também é múltiplo, tem a sua dimensão física, corporal, espiritual, da alma, e as duas precisam ter equilíbrio. Questão número 2. As tradições indígenas, elas possuem diferentes rituais fúnebres. Dentre eles, o quarupo. Eu acho que nós já falamos aqui sobre o quarupo, né, em aula. O que acontece nas etnias do Alto Xingu, no Mato Grosso? Nesse ritual existem algumas etapas, e uma delas são utilizadas troncos adornados, que posteriormente são lançados no rio. Então, de acordo com o texto e as imagens, marca a alternativa correta. Os troncos são meramente ilustrativos dentro do ritual? Não, isso é errado. Os troncos possuem importância no ritual, pois representam espíritos ancestrais? Sim. Ancestrais dos mortos. A B. Quantas pessoas acertaram aí? Oi? Troncos, adornos e danças não fazem parte do ritual caruco. Isso é errado, né? Porque eles usam troncos, usam adornos que são enfeites, eles fazem as danças, faz parte dos rituais dos caruco. Os elementos que constituem as religiões estabelecem relações aí com o ser humano. Eles expressam a importância dos ritos, da simbologia, dos mitos e também dos símbolos, que estão presentes no dia a dia das crenças religiosas. Nas diferentes crenças, os mitos estão presentes buscando explicar a criação do universo. Por exemplo, eles são chamados de mitos de criação, que narram as origens. Analise as opções abaixo que melhor define o que são os mitos. Os mitos são um conjunto de brincadeiras fantasiosas criadas pelo homem. São xamãs e magias das sociedades também. São histórias com um passado bem distante, primordial, recontadas à sociedade pelos mais velhos. E transmitidas primeiro oralmente através da fala, que fazem parte da tradição e da cultura de um povo. A letra C. Quantos acertaram aí? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,
No ensino religioso, estudamos que existem diferentes condutas a partir das crenças e tradições, mas que algumas são comuns, como o respeito e a valorização das diferenças. Assinar e ver para a verdadeira guerra para a falsa nas frases abaixo. Na ética da reciprocidade, ou regras de ouro, cada um deve tratar os outros como gostaria que fosse tratado. Verdadeiro. É a regra de ouro das religiões, a ética da reciprocidade. A religião está presente em praticamente todas as religiões, correntes religiosas e diferentes culturas do mundo. Verdadeiro. Nem sempre devemos ser éticos, somente quando as pessoas nos respeitarem. Falso. Mundial não tem nada a ver com a desigualdade no Brasil. Oi? Tem duas, certo?
Não, é só a B. Vai cantar? Quem acertou as três? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. É o Lucas. Eu vou entregar na casa do Gustavo. É o Lucas, filho. O avanço tecnológico da agricultura gerou aspectos positivos e negativos, tanto para o meio ambiente quanto para a sociedade e a economia em geral. Pensando nisso, marque a alternativa que apresente uma consequência negativa para o meio ambiente e uma consequência positiva para a economia. A diminuição do número de pragas na plantação e o aumento do desemprego no campo. Primeiro, consequência negativa. Diminuição do número de pragas na plantação é negativo? Não, é positivo. Aumento do desemprego é positivo? Não, negativo. Negativo. Aumento da contaminação gerada por agrotóxicos é negativo ou positivo? Negativo. A contaminação é negativo. E o aumento da produção agrícola? Aumentar a produção é positivo ou negativo? Positivo. A letra B, né? Diminuição do uso de máquinas agrícolas, não, cada vez mais máquinas são usadas pelo trabalho humano. E aumento dos custos sociais no campo, isso até aconteceu, mas. Vamos lá, quantos acertaram a quatro? Um, dois, três, quatro. Não, seis, mano, eu fiquei muito bom. Você comeu, analise as charges abaixo. Leia o texto que faz parte dela e responda a questão seguinte: por que a emissão do CO2 de gás carbono pela China é tão grande? A charge mostra uma espécie de divisão de trabalho dos países desenvolvidos, do Ocidente e a China, que aos poucos vai se tornando a grande fábrica mundial. O país que exporta produtos para praticamente todos os demais, mas o preço disso tem sido a transferência da produção para a China. Então a China tem as indústrias onde produz tudo do mundo, e os produtos são entregados no mundo inteiro. Tivemos um problema com uma pandemia que teve origem na China, e por conta disso se espalhou tão rapidamente o vírus. Com base na China, é possível concluir que o lixo produzido no shopping center do Ocidente é levado de caminhões para a China? Não. Normalmente é de navios, né? Isso aqui é só uma charge ilustrativa. Não é porque tem caminhãozinho levando, mas tem que as caminhões que levam. A poluição gerada pelas indústrias chinesas não é um problema ambiental global, mas local? É global, porque tem impactos no mundo inteiro, né? Não é só na China. A letra C, a grande emissão de CO2 gerada pela China é consequência da intensa produção de CO2. Acertamos! Quantos acertaram as 5 aí? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acertei errado. A sexta. Os países podem ser classificados em níveis de desenvolvimento, podendo ser agrupados em países desenvolvidos ou países do norte, e em países em desenvolvimento, geralmente países do sul. O mapa abaixo apresenta essa classificação e alguns elementos cartográficos que podem te auxiliar na compreensão dessa visão. Então tem os níveis de desenvolvimento entre os países desenvolvidos e os não desenvolvidos, e a linha divisória entre os países desenvolvidos e não desenvolvidos. Com base na interpretação do mapa e os conhecimentos sobre o assunto, marca a alternativa que traz a explicação correta para essa divisão. Não há relação entre a classificação dos países desenvolvidos e em desenvolvimento, sua localização nos hemisférios norte e sul. É essa a alternativa correta, né? Letra A. Aparentemente, os desenvolvimentos são no norte, mas temos a Austrália na antes. Temos países não desenvolvidos ou em desenvolvimento também no norte. Então não há relação necessária. Apesar de que a maioria dos desenvolvidos estão no norte e a maioria dos em desenvolvimento estão no sul. Mas isso não é totalmente
arbitrário dessa forma. Quem acertou a 6? Vamos agora à história. Criado no período regencial, o título de coronel era normalmente concedido aos grandes fazendeiros e patrocinavam a Guarda Nacional. Era a polícia e o exército daquela época. Com a proclamação da República e da Guarda Nacional, os coronéis mantiveram o prestígio, eram grandes proprietários rurais e o respeito que haviam conquistado. Eles procuraram preservar aí a troca de favores. É o clientelismo ali. E dessa forma, em troca de obediência e votos. Os coronéis exerciam influência política na vizinhança de suas propriedades rurais, locais, considerados currais eleitorais. Era o curral do coronel ali eleitoral, onde ele ia pegar o voto de cabresto dos eleitores. Aonde? Em qual filme está retratado isso? O que esse companheiro retrata? Filme, é, retrata a época da ditadura militar no Brasil. Tropa de elite marca a época recente. O alto da compadecida, outra que a gente mostra as favelas, as milícias e o crime organizado. O alto da compadecida que mostra esse período histórico aí do coronelismo. Eu ia pensar que era tropa de elite. Vamos acertar aí. Tá bom. Um, dois, três, quatro. Acertei. Surdo da garra. Leia o trecho abaixo. Atualmente a sociedade trava debates sobre o tráfico de drogas, o crime organizado, o alto índice de menores infratores, a violência doméstica e outras formas de violência. Até décadas atrás, mas foi ver com um certo tipo de marginal. Na verdade, era um misto de justiceiro e vingador, o conhecido bandido social. Então, o conceito de banditismo social, tal como apresentado o texto aplicado ao Brasil do início do século XX, pode ser exemplificado por quê? Pelo movimento operário? Será que os trabalhadores eram bandidos sociais? De orientação anarco-sindicalista, ou seja, queriam o fim do Estado, se unindo em sindicato para poder resolver seus problemas econômicos? E culminou com a organização da greve de 1917 em São Paulo? Não. Pelo fenômeno dos grupos armados que percorriam o Nordeste, com origem associadas a questões sociais e fundiárias, conhecida como cangaço. Sim. Pela rebelião armada contra castigos físicos organizados por marinheiros no Rio de Janeiro, nomeada de revolta dos pátrios? Não. Isso foi um outro contexto aí. Foi luta por justiça, pelo fim dos castigos físicos na Marinha Brasileira. A letra B. Quantos acertaram? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Qual das alternativas abaixo apresenta uma causa da Primeira Guerra Mundial? De 1914 a 1918. A queda da Bolsa de Nova York é sua consequência para o mercado internacional? Se a Primeira Guerra Mundial foi de 1914 a 1918 e a queda da Bolsa de Nova York foi em 29, então ela não pode ser a causa da Primeira Guerra Mundial, apesar de que ela contribuiu para a Segunda Guerra Mundial. A forte tensão entre os países industrializados que dificultavam os mercados consumidores mundiais e as matérias-primas. Sim, a corrida em busca de colônias, de consumidores para seus produtos e também fontes de matéria-prima e mão de obra barata. Na letra B. Amém. A assinatura do Tratado de Versalhes e suas consequências para a Alemanha? O Tratado de Versalhes foi assinado depois da Primeira Guerra Mundial. E aí fudeu a Alemanha. Nossa, eu sabia que você ia. Quantos acertaram a 3 aí? Três. Observe e analise o quadro abaixo. Bolchevique, do Boris Kustodiev. O quadro bolchevique foi pintado pelo artista russo Boris Kustodiev, ele que viveu de 1878 a 1927.
Ele faz referência aí à Revolução de 1917, tem em seu centro a figura de um proletário segurando uma bandeira pintada na cor vermelha. A partir da leitura do quadro, no seu contexto histórico, assinala a alternativa correta. A Rússia recém-industrializada foi palco do movimento bolchevique. A Rússia, no contexto da Revolução Russa, não era industrializada ainda, era meio medieval, e culminou na ascensão de um regime democrático liberal no poder. Não foi nem democrático, nem liberal. E não foi capitalista, foi socialista. E quem tomou o poder foi os soviéticos, né? Os bolcheviques, que eram parte da maioria deles. Depois os bolcheviques chegaram ao poder em fevereiro. Depois o outubro chegou os bolcheviques. A nobreza russa tinha amplo apoio da monarquia e dos operários durante o processo revolucionário do país? Não. Os operários estavam contra a monarquia, a nobreza e a burguesia russa. C? A letra C. A Revolução Russa foi responsável pela queda do czar e do czarismo e a ascensão do Partido Bolchevique ao poder em 1917. A questão refere-se à tabela seguinte, ó. Senhor, quem acertou tem um golpe. Ah, esses. Quantos acertaram na 4? Um, dois, três. Eu também errei. Quanto é que índice de preços e salários nos Estados Unidos? Olha só. No ano de 1929, o preço era 95,3 e o salário era 100,5. Em 1930, o preço caiu para 86,4, mas o salário caiu também para 81,3. Em 31, o preço caiu mais ainda para 73, mas o salário caiu ainda mais para 61,5. Em 32, o preço caiu de novo para 64,8, mas o salário caiu mais ainda para 41,6. Em 1933, o preço deu uma subidinha de 65,9 e o salário também subiu para 44. Mas o que se percebe aí é o seguinte: o salário caiu muito mais do que os preços, ou seja, a população perdeu o poder de compra. Analisando esses dados, conclui-se corretamente que a crise fez parte da Grande Depressão, atenuada pelos efeitos da implementação do New Deal a partir de 1933. A Grande Depressão aconteceu com a quebra da Bolsa de Nova York. Então é essa a alternativa correta. E o presidente Roosevelt lançou o New Deal, né, a partir de 1933, para tentar recuperar a economia dos Estados Unidos. Foi de superprodução? Foi uma crise de superprodução. Mas os preços caíram, só olhar os preços caindo ainda. Devido à quantidade de produto disponível. E o aumento da oferta de empregos, não, foi diminuir também o emprego, né? O desemprego tomou conta. Constituiu uma avaliação histórica equivocada, uma vez que o ano de 29, a economia americana era satisfatória, não. Foi um ano que quebrou a economia norte-americana. Número 6. Olha, quantos acertaram assim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Só 6, né? Vamos para a última então, hein? Acabou. Aleluia. Amém. Só fala a letra. Não deixa mais o Adolf Hitler, cara, aqui. Qual que é o papel da propaganda política no seu projeto de Estado? Toda propaganda deve ser popular e deve adaptar a seu nível intelectual à capacidade receptiva do menos intelectual daqueles a quem se deseja abordar. Assim deve afundar sua elevação mental em proporção aos números da massa que deseja agarrar. A capacidade receptiva das massas é muito limitada e sua compreensão é pequena. Por outro lado, elas têm um grande poder de esquecer. Sendo assim, toda a propaganda eficaz deve limitar-se a pouquíssimos pontos que devem ser destacados na forma de slogans. Na sua obra Mein Kampf, do Hitler, né, que significa minha luta. O Hitler que lutou na Primeira Guerra Mundial, depois se tornou, né, o Führer, ou seja, o grande líder alemão durante a Segunda Guerra. Buscou dizimar e eliminar os judeus e foi um dos maiores bandidos, né, como é que a gente pode chamar, os maiores ditadores da história da humanidade. Maiores assassinos. Baseado nessa definição, é correto afirmar que a propaganda nazista visava o quê?
Afirmar a imagem de Hitler como um grande líder da Alemanha nazista? Sim. Promover o debate democrático? Não, existia democracia, apesar de que ele foi eleito democraticamente. Sobre o futuro do país após a Primeira Guerra Mundial, convenceu a população alemã da importância de se lutar contra toda qualquer forma de discriminação racial? Não. Ele promoveu a discriminação racial, a perseguição aos judeus e as minorias de forma geral. Então, quantos acertaram as seis aí? Cometi o mesmo erro que você. Porque eu acerto na própria. Eu sou de